As bruxas do século XV, entre a cruz e a fogueira. Em um tempo em que a escuridão caminhava lado a lado com a fé, quando a suspeita podia significar a morte e o medo era a arma mais poderosa das autoridades, nasciam histórias que atravessariam os séculos. Este é o relato sombrio e real sobre as bruxas do século XV, mulheres acusadas de pactos com o demônio, perseguidas por seus vizinhos e entregues ao fogo purificador da Inquisição. O que você vai ouvir agora não é lenda, é história. História queimada nas chamas da intolerância, da ignorância e do pavor. O século XV e o nascimento do medo. Imagine uma Europa mergulhada em transição. O século XV não era apenas o prenúncio do Renascimento, mas também o palco de um medo profundo e silencioso que se espalhava como uma praga invisível. As aldeias viviam em meio a doenças, guerras e fome. A Igreja, com sua autoridade absoluta, oferecia ao povo uma explicação simples para os males que assolavam: a presença do demônio entre eles. E quem seria a encarnação desse mal? As mulheres diferentes, as solitárias, as que conheciam ervas, as que ousavam questionar, as que, por qualquer motivo, se tornavam alvo da fofoca e do olhar desconfiado da comunidade. Era nesse ambiente sombrio que a palavra bruxa deixava de ser apenas um murmúrio de superstição e passava a ser uma sentença de morte. Sussurro nas aldeias. Numa pequena vila alemã, cercada por florestas densas e campos úmidos, os boatos começaram com algo simples. Primeiro, uma criança doente que não melhorava. Depois, uma colheita perdida pela geada. Logo em seguida, o cavalo de um camponês que morreu de forma misteriosa. O povo precisava de culpados. E sempre havia alguém diferente o bastante para carregar o peso da acusação. A velha Greta, por exemplo, que morava sozinha em uma cabana na beira da mata, era conhecida por preparar ungüentos e chás que ajudavam mulheres em trabalho de parto. Durante anos, muitos haviam recorrido a ela em segredo. Mas agora, os olhares mudaram. O que antes era visto como conhecimento útil passou a ser interpretado como feitiçaria. Alguém sussurrou: "Ela fala com o diabo." Outro acrescentou: "Vi corvos rondando sua casa." E em pouco tempo, Greta não era mais uma vizinha. Era uma ameaça. O chamado da Inquisição. Quando as denúncias cresciam, o padre local não tardava em acionar a autoridade maior, a Santa Inquisição. Homens enviados pela Igreja chegavam às vilas trazendo consigo não apenas a cruz, mas também instrumentos de tortura. Eles vinham para purificar. E a purificação começava pelo medo. Greta foi arrastada até a pequena igreja de pedra. Amarrada, ajoelhada diante do altar, ouviu o padre dizer que confessar era a única salvação de sua alma. Mas confessar o quê? Ela insistia em sua inocência. Negava conhecer qualquer pacto. Mas a tortura foi criada exatamente para dobrar até mesmo os inocentes. Primeiro, os estiramentos. Depois, o fogo sob as unhas. E cada grito dela era usado como prova da presença demoníaca. Ao final, sua confissão não veio por culpa, mas por dor. E no registro ficava escrito: Greta, serva do demônio, participante de sabás, condenada à purificação pela chama. E assim, mais uma fogueira foi acesa na praça da aldeia. O medo se espalha. Mas a execução de uma bruxa não trazia paz. Ao contrário, espalhava ainda mais o medo. Se Greta, uma simples velha que ajudava parturientes, podia ser uma serva do demônio, quem mais estaria escondendo o mesmo segredo? As pessoas passaram a desconfiar até de suas próprias esposas, de suas filhas, de suas vizinhas. O terror tinha um efeito devastador.
transformava comunidades inteiras em delatoras. Cada desgraça que acontecia, uma tempestade, uma doença, uma morte inesperada, podia ser atribuída a alguém, e bastava o dedo apontado. O martelo das bruxas foi, nesse cenário, que surgiu uma das obras mais sombrias da história da humanidade, o Malleus Maleficarum, ou Martelo das Bruxas, escrito no fim do século XV por Heinrich Kramer e Jacob Sprenger. Esse livro não era apenas um tratado, era um manual de caça às bruxas. Ali estavam descritos os sinais de feitiçaria, os métodos de interrogatório e as justificativas para condenar mulheres à morte. O Malleus se espalhou pela Europa como fogo em palha seca, e cada página era usada para legitimar a perseguição. De repente, qualquer comportamento fora do padrão podia ser interpretado como pacto demoníaco, e cada nova fogueira acesa iluminava na escuridão, mas também a perpetuava. A atmosfera do terror imagine as noites da época. As casas eram de madeira, iluminadas apenas por velas trêmulas. Do lado de fora, a floresta era um mar negro de galhos e sombras. E em meio a esse silêncio, o estalo distante de uma fogueira podia significar mais uma alma sendo queimada em praça pública. As crianças cresciam ouvindo os gritos das condenadas e aprendiam que a obediência à igreja era a única forma de escapar da suspeita. A própria noção de justiça desaparecia, porque diante da Inquisição não havia defesa possível. A tortura arrancava confissões de qualquer um, e a confissão era a chave para a condenação. Assim, aldeias inteiras viveram por gerações sob o jugo do medo, acreditando que o diabo caminhava entre eles, mas sem perceber que o verdadeiro inferno era humano. O caso de Catarina. Entre tantos nomes esquecidos pelas chamas, um se destacou. Nos registros, Catarina Kepler, mãe do famoso astrônomo Johannes Kepler. Acusada de feitiçaria em 1615, seu processo foi um dos mais documentados da história. Embora isso tenha ocorrido já no início do século XVII, a lógica que levou Catarina ao tribunal era a mesma que devastava o século XV: superstição, medo e delação. Mas muito antes de Catarina, centenas, milhares de mulheres já tinham sido arrastadas às fogueiras. Seus nomes não ficaram registrados, mas suas histórias se repetiam como um eco sinistro. Os sabás e a imaginação popular. O povo acreditava que as bruxas se reuniam em noites de lua cheia para celebrar sabás. Diziam que voavam montadas em cabras ou vassouras, que beijavam o traseiro do demônio em rituais de submissão, que dançavam em torno de fogueiras negras e preparavam poções feitas de sangue de animais e ervas proibidas. Pouco importava se isso era realidade ou imaginação. Medo não precisava de provas. A crença era suficiente para legitimar a violência. Esse era apenas o começo do terror que se espalhava pelo século XV. Cada fogueira acesa deixava um rastro de silêncio, e cada silêncio escondia mais uma suspeita. A Europa inteira estava mergulhada em uma sombra onde a fé e o medo se confundiam, e a palavra bruxa se tornava uma sentença final. A expansão da caça ao século XV foi marcado por um fenômeno terrível: a multiplicação das denúncias. O que começou em pequenas aldeias se espalhou para cidades inteiras. E em cada região da Europa, as histórias se repetiam como se fossem variações da mesma tragédia. Na França, em Lorena, mulheres eram presas apenas por andarem sozinhas à noite. Na Suíça, qualquer pessoa que soubesse preparar remédios caseiros corria risco de ser denunciada. Na Espanha, os tribunais da Inquisição misturavam heresia e feitiçaria
colocando lado a lado feiticeiros, judeus e hereges cristãos. O fogo não tinha fronteiras. O julgamento em Bamberg, na cidade de Bamberg, Alemanha, um dos episódios mais aterradores ocorreu. Ali, as autoridades montaram uma verdadeira máquina de perseguição. Prédios inteiros foram transformados em prisões de acusados de feitiçaria. Homens, mulheres e até crianças eram levados aos calabouços. As acusações seguiam um padrão cruel: pactos com o diabo, capacidade de voar, provocar tempestades, destruir colheitas. E quando a colheita realmente falhava, o povo se convencia ainda mais da necessidade de eliminar as supostas bruxas. Nos registros da época, há descrições de sessões de tortura que se prolongavam por dias. As mulheres eram despidas, acorrentadas, queimadas com ferros em brasa. Algumas confessavam qualquer coisa, apenas para que a dor cessasse. E suas confissões eram anotadas em detalhes, reforçando ainda mais a crença na existência de uma conspiração demoníaca. Lógica da tortura. O mais perverso desse período era a forma como o raciocínio se fechava em um círculo impossível de romper. Se a acusada negava, era porque o diabo lhe dava força para resistir. Se confessava, era porque era culpada. Não havia escapatória. O tribunal já começava com o veredito pronto. O que restava era apenas conduzir o espetáculo. E o espetáculo final era sempre o mesmo: a fogueira, a praça e o fogo. As execuções públicas tinham um propósito. Não eram apenas punição, eram lição. A fogueira, erguida na praça central, iluminava a noite e reunia a população. Crianças assistiam. Velhos rezavam, homens gritavam insultos, e no meio do círculo, a mulher acusada era amarrada ao poste, seus cabelos encharcados de suor e lágrimas. Quando a chama subia, o silêncio tomava conta por um instante, e logo depois, os gritos se misturavam com as orações. A mensagem era clara: assim será o destino de quem ousar servir ao diabo. Mas, na verdade, o que a fogueira queimava não era o diabo. Eram mulheres, eram vidas, eram memórias que o fogo consumia, deixando apenas cinzas. As confissões impossíveis. Entre os relatos mais perturbadores da época estão as confissões, arrancadas à força. Mulheres diziam que haviam voado em cabras, que beijaram o demônio em rituais, que cozinhavam crianças em caldeirões. Tudo fruto da dor insuportável que as obrigava a repetir o que os inquisidores queriam ouvir. Essas confissões, copiadas em pergaminhos, circularam como provas da existência de um culto demoníaco espalhado pela Europa. E quanto mais esses documentos circulavam, mais perseguições surgiam. Era um ciclo interminável de medo alimentando medo. Os senhores da fé por trás das perseguições havia interesses políticos e econômicos. Muitos nobres aproveitavam a acusação de feitiçaria para se livrar de inimigos ou para confiscar terras e bens. Mulheres ricas, viúvas que herdavam propriedades, eram frequentemente denunciadas. Assim, a bruxaria se tornava não apenas uma questão de fé, mas também de poder. A igreja fortalecia sua autoridade. Os nobres aumentavam suas posses. E o povo, iludido, acreditava estar lutando contra o próprio Satanás. A noite em que o medo respirava. Imagine caminhar por uma aldeia no interior da França, ano de 1483. As casas de pedra parecem sufocar em meio à neblina. Os sinos da igreja ecoam graves, lembrando a todos da vigilância constante. Cada sombra pode esconder uma bruxa.
cada vento pode ser um feitiço. E na madrugada, quando um bebê adoece sem explicação, o choro é interrompido pela frase sussurrada: "É obra da vizinha." Assim nascia mais um processo. Assim mais uma vida era destruída. O ritual da purificação. Para os inquisidores, a fogueira não era apenas punição. Era um ritual. O fogo representava a purificação da alma. Eles acreditavam que, ao queimar o corpo, libertavam a essência da vítima para o julgamento divino. Mas o que realmente acontecia era o espetáculo da morte. A fumaça invadia os pulmões de quem assistia. O cheiro da carne queimada ficava impregnado nas roupas, nos cabelos, na memória. E a praça, antes silenciosa, tornava-se palco de gritos, orações e choros. A caça se torna epidemia. Ao final do século XV, a caça às bruxas já não era um fenômeno isolado. Era uma epidemia social. Tribunais especializados surgiam. Inquisidores viajavam de cidade em cidade como caçadores de almas. E cada vez mais, o povo acreditava viver em guerra contra o inferno. Mas a guerra era contra si mesmos. Contra vizinhos, contra mães, irmãs, esposas. O que restava era apenas o rastro de cinzas espalhadas pelo vento. As bruxas do século XV, entre a cruz e a fogueira. Em um tempo em que a escuridão caminhava lado a lado com a fé, quando a suspeita podia significar a morte e o medo era a arma mais poderosa das autoridades, nasciam histórias que atravessariam os séculos. Este é o relato sombrio e real sobre as bruxas do século XV. Mulheres acusadas de pactos com o demônio, perseguidas por seus vizinhos e entregues ao fogo purificador da Inquisição. O que você vai ouvir agora não é lenda, é história. História queimada nas chamas da intolerância, da ignorância e do pavor. O século XV e o nascimento do medo. Imagine uma Europa mergulhada em transição. O século XV não era apenas o prenúncio do Renascimento, mas também o palco de um medo profundo e silencioso que se espalhava como uma praga invisível. As aldeias viviam em meio a doenças, guerras e fome. A igreja, com sua autoridade absoluta, oferecia ao povo uma explicação simples para os males que assolavam: a presença do demônio entre eles. E quem seria a encarnação desse mal? As mulheres diferentes, as solitárias, as que conheciam ervas, as que ousavam questionar. As que, por qualquer motivo, se tornavam alvo da fofoca e do olhar desconfiado da comunidade. Era nesse ambiente sombrio que a palavra bruxa deixava de ser apenas um murmúrio de superstição e passava a ser uma sentença de morte. Sussurro nas aldeias, numa pequena vila alemã cercada por florestas densas e campos úmidos, os boatos começaram com algo simples. Primeiro, uma criança doente que não melhorava. Depois, uma colheita perdida pela geada. Logo em seguida, o cavalo de um camponês que morreu de forma misteriosa. O povo precisava de culpados. E sempre havia alguém diferente o bastante para carregar o peso da acusação. A velha Greta, por exemplo, que morava sozinha em uma cabana na beira da mata, era conhecida por preparar ungüentos e chás que ajudavam mulheres em trabalho de parto. Durante anos, muitos haviam recorrido a ela em segredo, mas agora os olhares mudaram. O que antes era visto como conhecimento útil passou a ser interpretado como feitiçaria. Alguém sussurrou: "Ela fala com o diabo." Outro acrescentou: "Vi corvos rondando sua casa." E em pouco tempo, Greta não era mais uma vizinha. Era uma ameaça. O chamado da Inquisição. Quando as denúncias cresciam, o padre local não tardava em acionar a autoridade maior, a Santa Inquisição. Homens enviados pela igreja chegavam às vilas trazendo consigo não apenas a cruz, mas também instrumentos de tortura. Eles vinham para purificar, e a purificação começava pelo medo.
Greta foi arrastada até a pequena igreja de pedra. Amarrada, ajoelhada diante do altar, ouviu o padre dizer que confessar era a única salvação de sua alma. Mas confessar o quê? Ela insistia em sua inocência, negava conhecer qualquer pacto. Mas a tortura foi criada exatamente para dobrar até mesmo os inocentes. Primeiro, os estiramentos, depois, o fogo sob as unhas. E cada grito dela era usado como prova da presença demoníaca. Ao final, sua confissão não veio por culpa, mas por dor. E no registro ficava escrito: Greta, serva do demônio, participante de Sabás, condenada à purificação pela chama. E assim, mais uma fogueira foi acesa na praça da aldeia. O medo se espalha. Mas a execução de uma bruxa não trazia paz. Ao contrário, espalhava ainda mais o medo. Se Greta, uma simples velha que ajudava parturientes, podia ser uma serva do demônio, quem mais estaria escondendo o mesmo segredo? As pessoas passaram a desconfiar até de suas próprias esposas, de suas filhas, de suas vizinhas. O terror tinha um efeito devastador. Transformava comunidades inteiras em delatoras. Cada desgraça que acontecia, uma tempestade, uma doença, uma morte inesperada, podia ser atribuída a alguém. E bastava o dedo apontado. O martelo das bruxas. Foi nesse cenário que surgiu uma das obras mais sombrias da história da humanidade, o Maleus Maleficarum, ou Martelo das Bruxas, escrito no fim do século XV por Heinrich Kramer e Jacob Sprenger. Esse livro não era apenas um tratado, era um manual de caça às bruxas. Ali estavam descritos os sinais de feitiçaria, os métodos de interrogatório e as justificativas para condenar mulheres à morte. O Maleus se espalhou pela Europa como fogo em palha seca, e cada página era usada para legitimar a perseguição. De repente, qualquer comportamento fora do padrão podia ser interpretado como pacto demoníaco, e cada nova fogueira acesa iluminava na escuridão, mas também a perpetuava. A atmosfera do terror Imagine, as noites da época. As casas eram de madeira, iluminadas apenas por velas trêmulas. Do lado de fora, a floresta era um mar negro de galhos e sombras. E em meio a esse silêncio, o estalo distante de uma fogueira podia significar mais uma alma sendo queimada em praça pública. As crianças cresciam ouvindo os gritos das condenadas e aprendiam que a obediência à igreja era a única forma de escapar da suspeita. A própria noção de justiça desaparecia, porque diante da Inquisição não havia defesa possível. A tortura arrancava confissões de qualquer um, e a confissão era a chave para a condenação. Assim, aldeias inteiras viveram por gerações sob o jugo do medo, acreditando que o diabo caminhava entre eles, mas sem perceber que o verdadeiro inferno era humano. O caso de Catarina. Entre tantos nomes esquecidos pelas chamas, um se destacou nos registros. Catarina Kepler, mãe do famoso astrônomo Johannes Kepler. Acusada de feitiçaria em 1615, seu processo foi um dos mais documentados da história. Embora isso tenha ocorrido já no início do século XVII, a lógica que levou Catarina ao tribunal era a mesma que devastava o século XV: superstição, medo e delação. Mas muito antes de Catarina, centenas, milhares de mulheres já tinham sido arrastadas às fogueiras. Seus nomes não ficaram registrados, mas suas histórias se repetiam como um eco sinistro. Os sabás e a imaginação popular. O povo acreditava que as bruxas se reuniam em noites de lua cheia para celebrar sabás. Diziam que voavam montadas em cabras ou vassouras, que beijavam o traseiro do demônio em rituais de submissão, que dançavam em torno de fogueiras negras e preparavam poções feitas de sangue de animais e ervas proibidas. Pouco importava se isso era realidade ou imaginação. Medo não precisava de provas. A crença era suficiente para legitimar a violência. Esse era apenas o começo do terror que se espalhava pelo século XV. Cada fogueira acesa deixava um rastro de silêncio, e cada silêncio escondia mais uma suspeita. A Europa inteira estava
mergulhada em uma sombra onde a fé e o medo se confundiam e a palavra bruxa se tornava uma sentença final. O legado do medo. O terror das fogueiras não desapareceu com o tempo. Ele se infiltrou nas gerações seguintes, moldando a maneira como a sociedade via a diferença, a autonomia feminina e até mesmo a ciência. Os registros mostram que muitas aldeias europeias mantiveram viva a lembrança das bruxas queimadas. Pais contavam aos filhos para que obedecessem, para que não atraíssem a atenção do diabo. Cada história de acusação transformava-se em alerta. Cuidado com quem é diferente. Cuidado com quem conhece ervas. Cuidado com quem fala demais. Cuidado com quem ousa. O medo, como um vírus, se espalhou silencioso, mas eficiente. O Malleus Maleficarum e a difusão do pavor. O Malleus Maleficarum, publicado em 1487, tornou-se a Bíblia da caça às bruxas. Cada página descrevia práticas, sinais e punições. Era detalhado o suficiente para criar um roteiro de acusação. Uma mulher suspeita, interrogada, torturada, confessa e é queimada. Os inquisidores espalharam o livro por toda a Europa. E cada leitura renovava o ciclo de medo. O que antes era rumor se tornou institucional. E o fogo da ignorância ganhou a chancela da autoridade religiosa. Mesmo aqueles que duvidavam da existência do pacto demoníaco eram intimidados. A sociedade inteira passou a internalizar o terror como norma. Os casos mais emblemáticos além. De Greta e Catarina, muitos nomes ficaram registrados. Agnes Bernauer, afogada em 1405. Heinrich von Erfurt, acusada de feitiçaria em 1490, torturada até confissão. Margareta, a curandeira de Würzburg, que sobreviveu à acusação, mas teve sua reputação destruída. Cada caso trazia detalhes horríveis. Interrogatórios públicos, denúncias anônimas, tortura física e psicológica, fogueira ou afogamento como execução final. E cada documento oficial reforçava a ideia de que a bruxaria era real e que a purificação era necessária. A psicologia da fogueira, a sociedade do século XV aprendeu, da pior maneira, que o medo é mais poderoso que a razão. As fogueiras funcionavam como instrumentos pedagógicos. Não apenas puniam, mas moldavam comportamentos. Mostravam a todos que a diferença, a autonomia ou o conhecimento fora do padrão eram perigosos. A Inquisição ensinava: observe, desconfie, denuncie, e a população obedecia. O resultado era uma sociedade paranoica, onde cada sombra podia esconder o mal e cada gesto inocente podia ser interpretado como bruxaria. O impacto cultural. Histórico, o século XV deixou um legado sombrio. Medo e intolerância institucionalizados. Perseguição sistemática de mulheres e marginalizados. Tradições populares moldadas pela superstição. Os registros históricos das aldeias, cartas, crônicas e documentos judiciais permanecem como testemunhos do horror. Eles revelam não apenas o que aconteceu, mas também a mentalidade que permitiu que isso acontecesse. O fogo queimou corpos, mas também queimou a confiança, a solidariedade, a memória coletiva de justiça. O fim do ciclo e o lembrar com o passar dos anos, o rigor das perseguições diminuiu. O Renascimento trouxe ciência, filosofia e racionalidade, mas as histórias das fogueiras continuaram a ser contadas, como advertência e lembrança. Os nomes das mulheres queimadas, muitas vezes esquecidos, ainda ecoam. Cada relato é um aviso. O medo pode ser usado como arma e a ignorância pode ser mortal. E enquanto a fumaça se dissipava, restava apenas a lição sombria.
A humanidade pode ser tanto cruel quanto a própria escuridão que teme. Este foi o relato sombrio e real das bruxas do século XV. Mulheres acusadas, julgadas e executadas em nome da fé, do poder e do medo. Uma história de terror, mas também de aprendizado, para que nunca mais a ignorância e o pavor determinem quem vive e quem morre. Se você sentiu a intensidade desta história, deixe seu like, compartilhe para que mais pessoas conheçam essa parte esquecida da história e comente abaixo o que mais te assustou ou surpreendeu neste relato. Não se esqueça de se inscrever no canal para mais histórias reais, sombrias e impactantes que atravessam os séculos. Se inscreva no canal, comenta, curte e compartilha. Canal Relatos das Sombras.